Olá, seja bem-vindo à Diversidade, os vários olhares da psicologia sobre temas importantes da sociedade. Hoje, nosso programa fala exatamente sobre a psicologia. No último dia 27 de agosto, foi comemorado mais um dia do psicólogo. Um momento não só de festa, como também para parar, pensar e avaliar os caminhos que a psicologia escolheu e está escolhendo para os dias de hoje. Olhar para trás e mirar para frente. Vamos começar o nosso programa ouvindo o que a população acha que seja o papel da psicologia. Olha só. Para que serve a psicologia? Psicologia, para mim, serve... para procurar entender melhor as pessoas. Segundo Freud, para estudar a consciência humana. Para entender o ser humano. Mente fraca, exame mais a mente da pessoa. A psicologia é para que as pessoas abram mais a mente e entendam melhor as coisas. Psicologia, abrir a mente das pessoas, né? Eu acredito em relação a vários assuntos. O processo seletivo de uma empresa é muito válido. Entender melhor aí o conceito da vida, né? Dar um apoio, entre aspas, psicológico até, né? Muitas vezes a pessoa não tem o equilíbrio suficiente para compreender mais a cabeça do ser humano, que acho que é um pouco confusa. Ela não resolve tanto quanto o ser humano ele se entregar de verdade para Deus, né? Resolver esses problemas que elas não conseguem sozinhas. Acho que funciona? Não há necessidade. Depende do médico, do paciente. Para quem é a psicologia? Crises existenciais, entendeu? Há necessidade, alguns em grau mais elevado e outros em grau menos elevado. Pessoa equilibrada, no meu ponto de vista, não precisa de uma psicologia. Quando bem aplicada por um profissional competente, eu acho que é ideal. Mas também depende da idade da pessoa. Eu acho que no adolescente e tal, ela vai bem. Depois de uma certa idade, o burro velho não pega estrada nova. Eu nasci há 10 mil anos. No meu caso, assim, eu nunca precisei de um psicólogo, né? Mas... às vezes, assim, a gente cai numa depressão, assim, né, por causa da vida. Alguém que você vai poder falar de alguma coisa que você está sentindo e a pessoa, ela vai saber te entender. Conflitos, né, que todo mundo tem. Não só os pobres, os negros, os africanos, nada disso. Ah, aqui em São Paulo precisa. Às vezes, você não tem que contar os seus traumas, mas as suas alegrias, até mesmo as aventuras que teve, até mesmo as suas experiências, né. Não serve só para contar traumas, mas sim para te ajudar a ser um pouco melhor. A pessoa tem que estar a fim de abrir a cabeça, né. Primeiro, para aceitar a psicologia como uma saída. Uma grande maioria precisa. Você precisa? Graças a Deus, não. Por quê? Não me queixo. Até uma próxima. Quem comenta essas respostas é a psicóloga Maria da Graça Marquina Gonçalves. Graça é doutora em psicologia social pela PUC de São Paulo, onde atualmente é assistente doutor. Presidiu o Conselho Regional de Psicologia de São Paulo entre os anos de 2004 e 2007. Eu acho que tem coisas interessantes. Eu acho que uma coisa interessante é que todo mundo tinha uma resposta. Eu acho que já é uma coisa que a gente deveria atentar. Mas, assim, tem um lado que eu considero, talvez, é uma boa compreensão da psicologia, que é no sentido que ela é útil, ela ajuda a entender, ajuda a compreender, ajuda pessoas a lidar com seus problemas. E tem essa coisa de que é ainda voltado para uma noção de que é algo que é do indivíduo, né? Quer dizer, a mente, a cabeça, abrir a cabeça, algo que está lá no indivíduo que precisaria ser descoberto, entendido, enfim, de alguma forma investigado. Eu acho que isso é uma marca forte da psicologia, com certeza, mas é uma marca, né, que fica muito assim no foco no indivíduo, que é uma coisa que a psicologia acho que já superou ou já avançou, digamos assim, né? A psicologia, ela com certeza olha para o indivíduo, com certeza ela está preocupada em compreender como o indivíduo sente, pensa, se relaciona, né? Mas no sentido de inserir, pensar o indivíduo inserido em muitos contextos diferentes, em muitas situações diferentes. E acho que uma compreensão disso talvez ainda precise ser melhor trabalhada pela própria psicologia, né? Se a gente lembrar, apenas um dos entrevistados falou mais diretamente de uma aplicação, falou de seleção, então na empresa é importante, né? Acho que as pessoas ainda ficam muito focadas numa visão da psicologia que olha para o indivíduo, né? E também, acho que é uma coisa que marca quando as pessoas falam, não, eu não preciso, ainda a ideia de que o indivíduo, aquele que tem algum tipo de transtorno, anormalidade, doença, né? Quando também eu acho que a gente tem trabalhado na psicologia para superar essa ideia, né, de que os fenômenos psicológicos
são, ou qualquer diferença nos aspectos psicológicos são doenças, a gente tenta exatamente trabalhar a ideia que não, são formas diferentes de viver, de sentir, de pensar, existe uma diversidade imensa, né, na subjetividade que tem que ser incorporada, entendida, aceita, acolhida, né, sem necessariamente significar doença ou diferença ou problema, né? Então, acho que está um pouco ainda marcada essa visão que a gente tenta superar. A psicologia fala de todas as situações, as situações difíceis, das situações de vida, fala das relações, a psicologia fala do indivíduo inserido num contexto social, e eu acho que é isso que a gente gostaria, né, que mais gente percebesse e falasse quando se referisse à psicologia. Olá, amigos. Hoje vamos falar um pouquinho sobre a memória da psicologia. O Conselho Regional de Psicologia de São Paulo e o Conselho Federal de Psicologia têm se dedicado a registrar a memória da psicologia. A psicologia brasileira vem desde aí de por volta de 1900, e muita gente colaborou para a construção de uma psicologia voltada para a realidade brasileira. Tanto o Regional de São Paulo quanto o Federal têm entrevistado e têm recuperado textos importantes da psicologia. Você pode acessar o site do Conselho Regional de Psicologia ou o site do Conselho Federal, você vai encontrar alguns vídeos e vai encontrar material escrito também. Além disso, há muita publicação, principalmente sobre esses pioneiros. É bastante interessante você verificar a participação de cada um, como isso está vinculado à própria história do Brasil nesse período. Vale a pena conferir. Sebastião, Akin e Roberta. Três histórias, três psicólogos, três visões sobre a psicologia e a prática profissional do psicólogo. Diversidade vai conhecer um pouco da vida e do trabalho de psicólogos de três gerações diferentes. Um pouco da história da psicologia do final do século XX e início do XXI, contada por quem está fazendo essa história. Sebastião Oliveira Neto se formou há 7 anos e trabalha com saúde mental. Na Associação Vida em Ação, desenvolve projetos de geração de renda com usuários de CAPES de São Paulo. A Associação Vida em Ação surgiu no início de 2004. Já vinham algumas discussões ocorrendo no Fórum de Saúde Mental, no Fórum da Luta Antimanicomial de São Paulo, no final de 2013. Uma das principais questões, né, que os usuários colocam sempre, né, é a questão do trabalho. Porque a pessoa começa a ficar bem, né, tem o seu atendimento no CAPS, no centro de convivência, começa a ficar bem e tem barreiras aí no mercado de trabalho, que já tem a dificuldade toda, que não é só para os usuários de saúde mental. Então, isso foi aparecendo nas reuniões, né, no Fórum da Luta Antimanicomial, e decidiu-se fazer uma associação que tivesse como foco de trabalho as iniciativas de geração de renda, né? Disso nasce a Vida em Ação em 2004, um grupo grande de pessoas, aproximadamente 30 pessoas se associaram de início. O sueco Akin Hermann Feustenthal aportou no Brasil na década de 40. No começo, trabalhou com avaliação de pilotos de avião e até hoje está na área de recursos humanos, mas com outros profissionais. O caso é que eu faço avaliação de executivos. Quer dizer, eu não tenho nada com a psicotécnica que mede reações de trabalhadores, de pessoal de fábrica, que mecânicos, não. Isso é outro departamento. Já Roberta Lemos saiu da faculdade ano passado e está numa área recente de atuação do psicólogo, o esporte. Trabalha no Instituto Ayrton Senna e ainda faz mestrado analisando jogadores de handball. A minha pesquisa, ela é dentro de uma abordagem teórica, né? Ela é dentro do Laboratório de Psicologia Experimental, Análise do Comportamento da PUC. E através dessa abordagem, da análise do comportamento, eu quero ver se existem características preditivas em batedores de 7 metros. Na hora que eles batem os 7 metros, se existe alguma característica preditiva para a gente poder treinar alguns goleiros. Não apenas trabalhos diferentes, mas motivos diferentes para chegar à psicologia.
A Kim, por exemplo, se interessou pela área por causa de seus relacionamentos com as mulheres. Eu estava classificado, qualificado pela altura, mas não pela conversa. Encontrei na biblioteca dos meus pais bastante livros de Alfred Adler, de Freud e tudo isso. Então eu engoli aquilo tudo e teve sucesso. Subitamente a minha conversa era diferente e eu me mantive vivo entre meus rivais. Eu decidi, eu estava já no segundo ano, terminando o primeiro ano da faculdade de esporte, né, bacharelado em esporte na USP. A princípio eu queria ser treinadora, fazer alguma coisa com preparação física, quando eu entrei na faculdade. E aí ao longo do primeiro ano eu achei que aquilo não ia bastar, que eu queria outras coisas, e que eu precisava de alguma área que pudesse complementar o esporte. E aí eu vi que a psicologia era a área que eu achava que ia contemplar isso. Uns 17, 18 anos, não sabe, a gente tem muito pouco, né, muito pouca visão do que vai fazer da vida, claro. E eu tinha esse interesse social por trabalhos sociais e acabei lendo um livro sobre psicologia social, me interessei e achei que era isso que eu deveria fazer. Mas era muito voltado para a educação, meu foco ao entrar na faculdade de psicologia. Mas, de fato, uma coisa que eu quase nunca trabalhei foi com a educação. O que se aprende na faculdade aplica-se muito pouco na prática psicológica. Talvez na clínica ainda eles se agarram a conceitos, a teorias, a hipóteses, mas nessa psicologia que eu faço, que é uma avaliação de executivos, vamos dizer, para isso não aprendi nada na faculdade, a não ser uma base filosófica muito larga, muito variável, cuja aplicação dependia inteiramente da minha imaginação, da minha audácia, da minha atenção dada a acontecimentos. Mudou bastante. Eu me formei há 7 anos e, desde então, as únicas coisas relacionadas à psicologia que eu me envolvi foi um pouco de estudo sobre a psicanálise, depois sobre em relação à esquizoanálise, que não tem mais a ver com filosofia do que com psicologia, certamente, e com saúde mental, com a questão da loucura e com a questão do trabalho em saúde mental. E cada vez menos eu tenho uma aproximação com textos sobre psicologia ou com as questões da psicologia. Acho que hoje, para mim, o trabalho que eu faço não é um trabalho de psicologia, é um trabalho transdisciplinar que tem a ver com economia solidária, tem a ver com produção cultural, tem a ver, né, com uma série de outras coisas que não só a psicologia. Acho que a psicologia faz parte, aí está no meio, né? Acho que uma das grandes coisas que a reforma psiquiátrica, que o movimento antimanicomial trouxe, é isso, é que para lidar com a loucura, para lidar com o sofrimento, né, dessas pessoas aí, usuárias de serviço de saúde mental, e você tem que sair desses campos restritos de conhecimento. Eu acho que em relação ao esporte foi mais do que eu queria, mais do que eu imaginava, né? Não mais do que eu queria, acho que o que eu queria está bem contemplado, agora mais do que eu imaginava. Acho que descobri uma psicologia que não é o que eu pensava que era a psicologia do esporte, o que é possível fazer nessa área. E em relação às outras áreas, né? Acho que como a psicologia se insere na área social, que responsabilidade é essa e compromisso é esse que acho que agora está bem encaminhado na psicologia, né? Quanto ao futuro, mesmo com idades e áreas de atuação diferentes, a Kim, Sebastião e Roberta têm a mesma visão de que a psicologia está cada vez mais voltada para os problemas sociais. Eu acho que dentro da área social, eu acho que o futuro é bem promissor, né? No final do ano passado teve o Congresso Nacional de Psicologia em Brasília, e o tema foi exatamente do compromisso social à prática, né? Então, eu acho que dentro dessa área, eu acho que o futuro é bem promissor. Acho que os psicólogos estão cada vez mais comprometidos e responsáveis dentro dessa área, né, da área social. Mas a psicologia perdeu um pouquinho o aspecto filosófico,
o aspecto do desenvolvimento dos conceitos e das teorias. Desde a psicanálise, não tem nenhuma técnica tão aceita geralmente, tão adorada, tão santificada, está compreendendo? Ninguém criou uma coisa que teve tanto impacto e hoje em dia a gente não se interessa mais muito pelas teorias e sim pela prática e sucessos da prática. A visão que eu tenho é que tem que ser interdisciplinar e transdisciplinar, que você deixa as disciplinas de lado e produza novas coisas. Acho que essa é a nossa proposta, por exemplo, dentro da Associação Vida em Ação. Acho que os projetos de saúde mental hoje estão cada vez mais focados na produção cultural, né? Que não seja restrita, né, às pessoas aí ditas loucas, que seja cada vez mais apostando na diversidade, apostando em outras inserções aí, né, numa heterogeneidade. Acho que isso é muito rico. A psicologia começou com uma ciência desinteressada. Ela simplesmente quis explorar o segredo do ser humano, o animal, os acontecimentos não conscientes que acontecem dentro do ser vivo. Mas aos poucos, num país como o Brasil, a ciência pura, seja física, seja biologia, seja filosofia, não tem muita chance, porque tem muitos problemas práticos. Então, não é de admirar que a psicologia também virou para a situação prática do homem brasileiro, do cidadão brasileiro. No último dia 27, o dia do psicólogo, foram realizadas as eleições para as novas diretorias do Conselho Federal de Psicologia e de todos os conselhos regionais. Um momento sempre importante para a classe e, por que não, para a sociedade brasileira. Momento para conhecer um pouco das ações que têm marcado o trabalho do CRP São Paulo e saber para que serve exatamente um conselho. Quem fala sobre isso é a psicóloga Tika Hatakeyama Guimarães. Tika foi conselheira presidente do Conselho Regional de Psicologia e é professora do Departamento de Psicologia Social da PUC São Paulo. Como principalmente os psicólogos sabem, dia 27, agora de agosto, foi o dia do psicólogo. E além de ser o dia de comemoração da nossa profissão, foi o dia também em que as eleições ocorreram pelo Brasil afora. Embora alguns acreditem ou até se queixem que a eleição é um dever penoso, nós do Conselho consideramos como sendo um direito do psicólogo. Um direito de estar participando, manifestando através das urnas, né, a sua posição, a sua escolha. E este é um método também que o Conselho tem adotado, né, para chamar exatamente a participação dos psicólogos. Então, assim também foi, por exemplo, em relação ao Código de Ética, que era de 1987, e em função das transformações sociais e transformações também da própria profissão, foi necessário todo um conjunto de ações, inclusive com a participação dos psicólogos, que foram chamados e foram ouvidos, e daí pudemos fazer a reformulação do Código de Ética, que em 2005 passou a vigorar e que agora está na vigência. Então, essa é outra atribuição do Conselho, né? Estar oferecendo normatizações, resoluções, ou seja, referências para o cotidiano do psicólogo. Hoje estamos presentes em várias novas modalidades, inclusive, né, de trabalho que o psicólogo se faz presente. Por exemplo, né, novas psicologias. Hoje temos a psicologia no esporte, né, então a psicologia oferecendo tanto a sua teoria como a sua prática para um campo novo de trabalho, né, um campo novo onde de agrupamentos humanos que estão realizando, estão praticando atividades esportivas. Temos também a psicologia jurídica, né, que é uma área extremamente importante de participação do psicólogo, né, e o Conselho também tem feito ações no sentido de criar fóruns, discussões, houve um encontro
né, que foi realizado nesta área para que assistentes técnicos e peritos pudessem estar encontrando um fórum de discussões para exatamente poder ir criando, né, novas possibilidades e trazendo as suas dúvidas, suas questões e podendo estar com isso com os seus colegas, né, também com a presença do conselho, recebendo novas orientações para uma difícil área que é a área da psicologia jurídica. Além dessa área, nós temos, por exemplo, também a presença do psicólogo, né, nas instituições, né, por exemplo, no sistema prisional, também acho que é uma área bastante difícil, o conselho tem se dedicado a realizar ações, chamando os psicólogos a participarem, né, na direção de coletivamente estarmos pensando, discutindo as questões nesta área. Também assim acontece a presença do psicólogo no sistema socioeducativo. Aquilo que antigamente se chamava FEBEM, hoje se chama CASA. Então, também temos nesta área buscado chamar os psicólogos, né? E aí o psicólogo tem um novo fórum de discussões e também, no caso específico da FEBEM, ou melhor dizendo, da CASA, o conselho está também realizando fiscalizações. Fizemos 8 fiscalizações já, na medida que são instituições que temos recebido muitas queixas de violações, inclusive, de direitos humanos. Então, nós temos estado presente. E aí também vou falar de uma outra atribuição do conselho, que é de fiscalização. Quando nós recebemos queixas, denúncias ou suspeitamos de que alguma irregularidade no exercício profissional em alguma localidade, né, ou algum psicólogo, algum profissional realizando alguma irregularidade, o conselho deve estar presente a fim de fazer sua fiscalização. Outro motivo também que temos, né, para comemorar é a presença do psicólogo, né, que hoje que está já no SUS há muito tempo, né, embora nós saibamos que é uma área bastante difícil, né, de trabalho, mas com certeza é uma área fundamental e o conselho tem se dedicado também a essa área da saúde mental, da saúde do trabalhador, né, no sentido de estarmos possibilitando discussões, referências para que o trabalho do psicólogo seja de qualidade técnica e ética, né. E mais também, atualmente com o SUAS, né, o Sistema Único de Assistência Social, está sendo implantado e a psicologia também está presente nessa área. Também queria fazer um destaque na saúde suplementar, né? A saúde suplementar é a saúde, digamos, é aquela área de participação do psicólogo através dos planos de saúde. E aí nós recentemente fizemos um rol de procedimentos que já foi enviado para a Agência Nacional de Saúde, porque ela está interessada na normatização dessas ações. Então, são diversas ações que eu estou aqui elencando, que o psicólogo que revela a presença da psicologia e, por outro lado, também as ações que o conselho tem feito, porque o conselho não tem somente a finalidade de fiscalizar e nem só de normatizar, mas ela também tem o conselho também tem outra atribuição que é a de orientar. Então todas essas ações também têm essa finalidade de orientar o psicólogo naquelas áreas onde eles estão realizando suas atividades para que possam efetivamente realizar um trabalho qualificado, né? Então, como vocês podem ver, há um conjunto de ações e que temos chamado constantemente a presença do psicólogo, porque só com a presença deles é que o conselho, de fato, se faz presente no cotidiano, junto ao trabalho e às pessoas, os usuários, a própria sociedade. Então é isso. Diversidade fez hoje uma homenagem a todos os psicólogos desse país. Uma homenagem à psicologia. A gente se vê no nosso próximo programa. Até lá!